Existe um curto espaço de tempo, um pequeno buraco negro que engole todas as grandes certezas. Entre o dedo no gatilho e uma bala disparada, abre-se uma imensa fenda onde a entrada da razão é terminantemente proibida. Entre o último pulso do coração e o seu repouso, o tempo se dilata milimetricamente e mergulha as memórias no fundo do mar, lá longe da terra, lá onde nunca dá pé. Nesses curtos espaços, nós não pisamos porque não cabemos. São tão curtos que talvez nem existam. Instante. Poema de Laura Liuzzi. Vale a pena ler. Aproveita também e confere esse outro vídeo. Tenho certeza que você vai gostar. E se você ainda não for inscrito no canal, é claro, inscreva-se e lembre de ajudar a divulgar o canal, dando também o seu joinha.